inevitável falar de mercado imobiliário e não falar de política. É inevitável. O mercado imobiliário ele só é cíclico por conta das políticas públicas. Agora, como dito cujo, né? Dito por aí como o pai dos pobres, tá frustrando tantos pobres. Porque agora, o pobre que tá no Minha Casa Minha Vida, se ele quiser comprar o imóvel dele, ele tem que ter 50% de entrada. Metade do imóvel tem que pagar à vista. Fala pra mim, quem é o pobre que tem 50% do valor do imóvel, meu filho? Pô, ai, brincadeira, né? Mas é isso, vamos pra luta.